Vai chorar nas quatro cantos da parede. Tá me empurrando, isso é batalha
vai ter sangue, olha só aqui, eu caso o seu fim. Cê tá com medo, qual foi menor? Tá maluco, tá mano, vem que eu gostei de mim. Ei, travou? Foi você que era um brabo. Era você que falou que vai me deixar no sapato. Você aqui é muito fraco e você não faz o freestyle. Falou que eu não morto, eu voltei, é um zumbi dos Palmares. Tenta puxar a vibe, só que nessa não veio nem corresponder. Essa daqui é a parada, né, mano? Sabe que mano não tá no juízo. Medo de você tá vazio pra me dizer que corri até você tá no prejuízo. Ah, diferença, você sabe o que eu faço. Você sabe que você é horroroso. Eu sou Brasil, você faliu, entende? De virada, vai gostoso. Sabe que a rima não é fraca. Você veio todo iludido. Então se ferrou hoje, não se titulara. Ah, tá de sacanagem, mano. Olha só que eu chego pesado no improvisado. Você é Brasil, você é Alemanha. Ah, você é só um dois papo. Pega a visão, olha só, mano. Que eu chego de mato no beat. Você é fraco, meu mano. Você é Brasil, Alemanha. Cê não se decide. Pelo jeito você tá nervoso. Tá confundindo a minha ideia. Eu falei que eu mato alemão. Tá querendo me forjar pra plateia? E nem aqui você me ganhou. Sabe que você não venceu, você perdeu. Hoje o cara se enterrou. Ai, Calica, faz barulho pro segundo. Terceiro. Vou considerar, mas calma aí, tem jurado, gente, calma aí. Segundo público, terceiro. Mais os jurados em 3, 2, 1. Terceiro round, então quem quer ver terceiro grita sangue. Sangue. Ai, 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 meu filho tá doido, tá vendo? Quando vocês gritam, o bagulho fica envolvente. Vem, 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 vem. Jurados em 3, 2, 1. 2 para Cavi.